um grande poder neste mundo. Antigo e esquecido. Que transformou campos de pedras sobre pedras em santuários de vida e magia. Que esculpiu montanhas, secou oceanos e incinerou os céus. Que nunca se extinguiu. Só ficou cada vez mais forte. Oculto, esperando ser encontrado. Quanto mais forte ele fica, mais forte é o seu chamado. Querem reivindicar esse poder em busca de força e que nunca controle. Eu fui fraco antes. Resistir ao seu chamado. Dizem que estou monopolizando o poder demais. Outros que não sou digno de confiança. Talvez estejam certos. Mas o único poder que eu tenho é a força.
renunciar. Isso acaba agora. Queria uma caneca cheia numa taverna quentinha. Não mais vigília. A região ficou tensa depois de Monte da Vala. É, magos imundos. Se pisarem... Se pisarem aqui, faço questão de acabar com eles. Tedric? Ei, Tedric! Me ajuda! Me ajuda! Tedric! A gente vai levar bronca. Olha, eu sou Garen Stemaguarda. Poder de Demacia é o fim desse monstro. Tá girando pro lado errado. Ouça, criatura. Você não tem chance contra a Fiora Lohan. Como ela consegue lutar assim? Tão perto da glória. Você é ágil. É só não baixar a guarda. Acha que estão prontos para a vanguarda? Bom, a parte do prestígio ele sabe. Mas... a busca pela glória não vai longe. A glória vai estar lá quando você falhar. A glória vai ajudar a superar cada desafio. Um verdadeiro demaciano busca excelência. Então, quando enfrentar as terríveis presas da morte, você não vai hesitar!
Fiora. Você queria que eu mentisse? Continuem assim. Em Freljord, todos viemos da mesma família. E como toda família, nós brigamos. Não pare! Alcance os outros. Vamos segurar eles. Prima, nós temos que ir. Não consigo andar. Pare! Cuide bem dele. Em Freljord, as brigas nos dividem. Mas só conseguimos sobreviver juntos como uma família. Poucos sabem a verdade sobre as Ilhas das Sombras. E menos ainda se atrevem a ir até lá. Talvez não esteja pronto. As névoas negras se espalham mais pelas águas a cada ano. Não posso permitir. Foi isso que o seu pai disse. Eu vou acender as sentinelas e volto logo. Eu tenho que fazer isso. Por ele. Vá. Olá? Pai?
as almas perdidas. Nós de novo. Sobre as ilhas, os mortais vêm, atraídos pela esperança. E nós estamos sempre esperando. Seu rei! Resistam! Acabou. A cidade é nossa. Abandone a coroa. Chega de carnificina. A coroa é minha por direito, garantida pelo meu sangue real. Assim como as terras e meus subordinados. Não são mais subordinados. Hoje se tornam cidadãos de Noxus. Celebrem a ruína dos reis. Noxus oferece liberdade e fortuna a quem tiver força para conquistá-las. Minha coroa. Devolvida por uma escrava. Indigna de tocá-la e de estar na minha presença. Não entendeu, Noxiano? Os deuses me devolveram a coroa. Chega de carnificina? Não! Este reino será meu. Ou todos vão morrer! Mostre a eles. Morra pelo rei. Vá! Não. Verme insolente! Reis exigem que se ajoelhe perante fortunas e títulos injustos. Noxus quer que se levante para se reforjar na glória, dividida por todos. Thank you.
É bastante impressionante, se me permite dizer. É mesmo, professor. Mas o que isso faz? Faz? O núcleo Hexitech gera mais energia que uma célula de quadrânio. O potencial é infinito. Quer dar uma espiadinha? Poxa, se eu quero. Amanhã, Piltover inteira vai testemunhar o futuro. Oh, céus. Ai, não. Quem faria isso? Tá tudo bem, professor. Eu pego de volta. Tome cuidado. Você é tão lindo. E se eu transferir a energia pra... Ah, valeu por me criar, gente. Oh, imagina, seu Brililin. Agora, bora começar essa festa. Fala sério. Uou. E se eu redirecionar isso? Será que eu consigo impulso pra... Aí vamos nós. Aê, sim! Bora ver o que isso pode fazer. Uau! Uau! Desculpa, professor Heimerdinger. Eu não consegui pegar. Tudo bem, meu caro aprendiz. Mas esse foi um imprevisto e tanto. Que design interessante. E se ajustar as bobinas eletromagnéticas? Isso pode gerar energia suficiente para... Senhoras e senhores, contemplem... o poder da invenção! O que acontece quando o forasteiro destrói o equilíbrio desta terra? É mais um dos seus enigmas, velhote. Um teste, talvez. O Noxiano. Vou dar um jeito nele. Com suas armas? Não podem cortar árvores guardiãs. É só um moleque. Sai daqui! Que fofo! O que está acontecendo? Veja como eu. Nossa. O menino acordou o protetor do santuário. Ele se alimenta da raiva da floresta. Atalho, não! O equilíbrio deve ser restaurado. Esquece as regras. É só um menino. Socorro! Me ajuda! Me ajuda! Anda, anda! Ai, desculpa, essa coisa quer te matar. Uma troca?
Enterra! O quê? A semente! Planta! Agora! Tier Tank Gate T. Não funciona! Se machucar essa terra, ela vai revidar. Seems like I'm the one holding all the cards now. Well played, Captain. You finally landed me. Don't flatter yourself. I'm after a bigger fish. Your partner. Now, Graves is too smart to walk into a trap. You think he'd be stupid enough to bash... Let him go and nobody gets hurt. Damn it. Dumb luck is a gift of his. Oh, is it? No, you don't. I got you, brother. Much obliged. All right, Missy Fortune. Nice and easy. Don't make any more trouble. Okay, you win. So who gets to collect my bounty? Well, by arrangement, we always split 50-50. Nah, hold up, 70-30. What are you talking about? About the time, I'm pretty sure I just saved you again. Which means I get the bigger cut. I had perfectly under control until you came barging. You were upside down like a piece of... Hold that shit! Get your elbow out of my mouth! That is not my elbow! Stop moving! You are a very large man! Shh! What was that? As promised, two for the price of one. Excellent. Your quartermaster. Oh, thanks, Captain. You're lucky I like you. These two will make a worthy sacrifice to the beasts below. Prepare yourselves for 1,000 years of suffering. Hold on a second. Say 1,000 years? Talk this out, how right? How does that even work? I'm gonna miss that scene. We have to rebel. You know, we can put it down. I got 20 years, Mac. Not with this guy. I don't know what I'm talking about. Don't worry. This isn't your last hand. Let's go before this gets ugly. Looks like the tides of Bilgewater have shifted again, my friend. Get out of here! So long, sea witch! My sacrifice! Find someone else to feed your monster! Stop them! You gotta catch us first, you slimy fish! No! Just another beautiful day in Bilgewater. It really is. Sumiu!
E os Lunares já chegaram. Eu já vi isso antes. Uma visão nas águas. Quando a lua bloquear o sol, o caminho da liberdade será iluminado no bico do dragão. Eu não vou deixar que nos separem. Custe o que custar. Noite e dia são só duas metades do mesmo círculo. Você vê agora nosso caminho juntos. Tenha fé. A carcaça soltou de novo. Me conta o que você fez nisso aqui. Vamos consertar na Cidade da Lama. Com a correnteza e os ventos, podemos chegar em 3 dias. A névoa está perto. A ruína. Viego! A névoa deveria estar bem longe. Nos poupou uma viagem. Senna. Ei. Não fugimos da escuridão. Iluminamos o caminho. Senna!
Voltar para buscá-la. Senna. Não podemos derrotá-lo sozinhos. A névoa aguarda a todos. Eu esperava por você. Isso não é uma guerra. As guerras terminam. Eu mostrarei o que foi perdido na ruína. Parece que morrer era mesmo a parte fácil. A névoa sabe meu nome. Passou anos gritando por mim. Mas ela só queria ajuda. Como funciona o luto? Quando quem você perdeu volta?
Quando eu era criança, eu e a minha irmã... A gente tinha uma brincadeira. Eu fingia afugentar os próprios monstros. Eu disse... Nenhum monstro vai te pegar enquanto estiver aqui. Então surgiu um monstro de verdade. Eu tenho que encontrá-la. O mundo está ficando cada vez menor. Lá em cima, na superfície, os ladoalteiros estão nos deixando cada vez mais para trás. Eu acho que descobri uma coisa muito incrível. Um jeito de usar magia através da ciência. Você não entende o que está em jogo. O poder não vem para aqueles que nasceram mais fortes. Ele vem para aqueles que farão de tudo para tê-lo. Você está se imaginando um herói? Então, o que está esperando? Mais vidas podem ser perdidas. A subferia não pode ser controlada. Então temos que entrar à força. O que você fez com a minha irmã? Vou dizer que mandou um boi. O ciclo de violência nunca vai parar. Ela nunca vai ser a mesma. Eu preciso tentar. Você tem um bom coração. Jamais perca isso. Proteja a família. Nós ainda somos irmãs? Nada nunca vai mudar isso. I think we were really interested in the two perspectives on like the political situation between Poulterer and Zahn. I think it's a good way to show that it's so easy to be very influenced by the perspective that you have and really lack an understanding of what it's actually like on the other side. You people down here are all the same. I think it was really important to us to show that there are merits and flaws to both sides. No one should come off as a stock villain. Everyone should feel as though the troubles that they're facing are complicated, you know, and don't have easy answers or easy outs. The magic connections you see in the show are the ones that happen between the characters who come from opposite sides of the world. Who are you? I think something that is easy to miss when you're caught up in a story, when you really enjoy it, is how everything that you see is a labor of love. Every background, every prop, and every character, someone spends all their time like really focusing on making it the best thing it could possibly be. When you work with Fortiche, it just gets elevated to this next level. We really wanted to lean into just the beauty of like this art that they're producing there every day. And it was a dream of like, we want this to exist. We want this animated series to exist that has this kind of animation quality where we can do the really nuanced kind of dramatic acting or these really deep kind of, you know, character arcs and everything. Because we had that relationship, that friendship, that trust from working together for many years, I think that was possible. I really believe that there's just genius level creative at Fortiche. The Elite Universe it's a place that I feel like I've lived in for many years. And so it's a joy to finally be able to, I guess, show it to the audience in the same way that I think it's existed in our imaginations for such a long time. Here we go.